open your eyes and you'll find. So wash up that face, there's no time to waste. The world to embrace, it's a new phase. So let's go, oh, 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 oh. Together we grow. Loucões e loucuras. Ai, Brasil, tudo bem com vocês? Hã? Nossa, que sono. Alexa, hora de acordar. Bom dia, gente. Abre essas persianas. Abre, abre, abre. Vem, luz, vem, me domina. Ai, gente, que sono. Uia. 8 da manhã, vambora. Pyong falou que se a gente quisesse ir na piscina com os babies, teria que ser ou muito cedo ou fim do dia. Aí eu pensei, fim do dia, perto do programa. O programa ficou louco 8 horas hoje com ele, Corbucci. E aí? Quem que tirou? Bom dia, gente. Bom dia. Quem que tirou a capa da piscina? Pyong que mandou tirar a capa ontem. Tá. Tem até. A... Tá gelada? Ai. Culpa do Pyong, olha lá. Aí, ó. 26 graus? Botaria, arriscaria botar 25, porque tá muito calor. E ó, a noite esfria, a gente não coloca a capa. É. Ah, então 26. 26? Eu deixaria 26. Se tiver frio amanhã, a culpa é sua, hein? Não, a culpa é sua. É. Gelada, gelada não tá, mas não tá quente. Culpa do Pyong. Vocês viram aí. Não, muda a temperatura, tá muito quente. Aí, agora tá frio. Conheço minha piscina. Ele quis dar o pitaco coreano dele na minha piscina. Vou entrar na piscina gelada. Bom, moçada, basicamente a gente acordou cedo que a gente vai fazer um dia de piscina agora cedo. Curtir solzinho matinal. Ai, e aproveitar nossas visitas que estão aqui, que não sei se vocês sabem, mas Pyong, Jake e Sammy estão passando uns dias aqui em casa. Roubei. Que é? Roubei. Que isso? Roubei. Esse não é o nosso bebê. É meu agora. Esse não é o nosso bebê. É. Olha o pezinho do like. Quem vê o pezinho do Jake não deixar o like, são 7 anos de azar. Meu, agora. Pezinho. Eu sempre quis pro. Você quer pra você? Eu quero. Rouba, rouba, rouba. Vamos roubar, vamos roubar. Vamos pegar pra nós, Zamba. Cadê o nosso? Cadê o nosso? É esse agora o nosso? É esse o nosso? Você é nosso? É nosso. Você é o nosso. Você é o nosso baby agora. Agora é nosso, bebê. Que tranquilão, os pais nem estão aqui, ó. Nossa. Ó. Nossa, bebê. Você é tranquilão, cara. Nossa, bebê da titia. Ai, eu vou pegar pra mim. Eu vou pegar pra mim, bebê. Eu vou pegar. Gente, você vai entrar na piscina? Eu vou é? Pegar pra mim. Vamos entrar na piscina? Vem cá, titia. Vamos colocar a roupa de piscina. Vamos colocar uma roupa de piscina. Vou colocar uma roupa do Gael nele que não cabe mais no Gael. Ah, vai? Vou. Vou colocar a roupa do Gael dele. Uai, o que esse cara tá fazendo? O cara dele tá te julgando. É, tamo cheio de bebê em casa agora. Jake tá aí, Gael tá aí, eu tô aqui, o Pyong tá aqui, quatro bebezão. Eu ia tomar uma ducha, mas como a gente vai entrar na piscina, tomo depois da piscina. Tomar um cafezinho, vamos ver se eles vão querer entrar na piscina mesmo. A gente só tinha combinado ontem, antes de dormir, de vamos acordar 8. Vamos acordar 8 e a gente vê o que faz. É que se for pra entrar na piscina, entra logo cedo. Final do dia eu tenho que começar a preparar o estúdio pra rodar o Fico Louco. Bom, tomar um cafezinho e ver o que eles querem fazer. E aí, família? Família Lee, bom dia. Bom dia. Filho de vocês está preparadíssimo, viu? Agora, a gente tem que mostrar. Agora ele. É a família Figueli. Figueli? Figueli? Eu gosto desse chip das famílias. Legal. Figueli. Qual é o nome da sua família? Figueli. Família Figueli ou família Ligueiredo? Ligueiredo. Ligueiredo? Nossa, Ligueiredo. Nossa, Ligueiredo é muito bom. Vamos pedir um yakisoba no Ligueiredo lá? Ligueiredo, gostei. É uma boa junção, é uma boa junção. Engraçado pensar que o Jake tá usando a roupinha do Gael de um ano atrás.
já não serve mais. Vamos ver como o Jake performa lá na piscina. Nossa, tô com receio. Eu tô com medo também. Porque eu vi um vídeo de umas mães jogando o neném na piscina assim. É professora. É, professora. Ah, de... Eu fiquei em choque. Nossa, eu fiquei em choque. Eu já vi isso. Mas é porque eu já vi que arremessa o bebê, aí o bebê gira e se salva. Você já viu isso? É. Já viram? Mas é doideiro. Mas daí não é, é aula de salvamento mesmo, de preparando a criança pra situações de afogamento. Ah, tá. Tem todo um... Até chegar nisso, ela... Daí nos Estados Unidos é uma parada que é meio que... Obrigatório? Hã? Obrigatório? É, meio que, que isso, assim, porque todo mundo faz, porque é, né, uma coisa que devia ser também aqui no Brasil. Todo mundo tinha que saber nadar, né, pra poder se salvar. Concordo. Concordo. Você sabe nadar? Óbvio, desde os meus 3 meses. Sabe, Sammy? Sei desde os meus 13 anos. Pyong, sabe nadar? Muito bem, meu pai era professor de natação. É. Ah, então tá. Minha família tinha academia de natação. Ah, vocês estão com tudo. Ah, vocês são tudo ricos. É, eu não tinha, não tinha nada, gente. Eu fui ver uma piscina com 13 anos, velho. Foi aí, meu amigo me jogou e eu aprendi a nadar. Eu fui ter uma piscina esse ano, pô. Gente, pelo amor de Deus. Ter uma piscina minha também é... Não, mas eu não tinha medo de fazer natação, fazia nada. Mas é que, não, imagina, na minha casa, na minha família era minha avó, meu avô, mas seu avô minha tinha mãe, piscina. Tinha todo mundo era professor de natação. Ah. E eles tinham piscina. Mas então, ó, eu ia nos clubes, sabe os clubes que você paga, tipo, R$5,99 pra ser sócio lá, os clubes que vai todo sim, mundo, sim, aí. Sim, sim, sim. Eu ia nesses clubes aí nadar. Quanto que você falou que pagava? R$5,99? Baratinho. Clube? E dá pra fazer clube meio... Ah, tipo, não é aquele que você paga mensalidade, você é sócio. Clube de 5 eu não conheci, eu já vi uns clubes bem caros. E aí eu não era sócio de nenhum. Quem chegou? Vem cá. Vem cá, Bibi. Vem cá com o papai. Vem com o papai. Jake ficou sua roupa, você ficou sem? Vai assim? Peladão? Vai peladão? Vamos assim, cara. Com fralda de água. Tá sem sol ainda, que horas são? Ó, já tá com água. Nem 10 ainda. Nossa, cara. Nossa, cara, esse pezão aqui, cara. Vamos entrar na água? Sim. Vambora. Deixa a carinha de embora que ele tá com um choninho. Pezinho do like. Pezinho do like. Olha, ah lá, aderiu, aderiu, gostei. Pezinho do like. Tá bom, vamos pra água. Que nem o Gael, vê a água quer entrar. O Jake teve quantas experiências com piscina? Ah, o Jake entrou naquela piscininha redonda, meia boa. Não teve experiência com piscina pra valer. Piscina nunca. Deixa eu ver. Ih, mamãe já entrou assim. Fresquitia. Aqui, ó, aqui tem a saída da água quente. E até, ó, tá vou ter que colocar a culpa em você. Por quê? Porque ontem você falou, não, vamos mudar a temperatura, não vamos cobrir assim a piscina. Tá esfriou bem. Assim tá gostoso. Tá gostoso? Ih, filho. Ah. Eita, eita. Ai, que gostoso. Primeiro contato com uma piscina fresquinha. Gostou, menino. Gostou, menino. Não acredito. Tá na água, filho. Você gostou? Tá na água. É tipo uma banheira gelada. Ai, agora, fresquinha. Ah. É tipo uma banheira. Eu não acredito que já tá se aquecendo, menino. Cadê o Gael pra te ensinar? Cadê o Gael? Gostou uns truques. Da água. Filho! Ai, nossa, filho. Não vejo a hora de falar filho, vem o Gael correndo dali assim. Papai, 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 dessa altura assim, ó. Imagina. Filho, vem. Oh, eu segui. Agora ele já acostumou, que tá chegando. Quem chegou? E aí, filho? Será que tá gelado? Quem que é esse cara na piscina? Você sentiu que tá gelada, Sammy? Não, tá fresquinho. É? Se tiver gelada, se tiver gelada... Ó, o lance é ele aqui, ó. Se tiver gelada, é o seu marido que pediu. Não, tá fresquinho. Mas é que com esse sol... Ah, você é um cara de pau. Foi você que diminuiu? Não, mas com esse sol... Ele diminuiu. Então você gosta de água gelada. Ele diminuiu e tá registrado. Eu filmei ele diminuindo ontem. Tem que manter fechada pra permanecer. Jaime, show. Deixou. O Gael olhando. O melhor é o Gael olhando. Gael chegou! Não pode. O Gael não tá entendendo nada. O Gael tá com ciúme. Dá um sono neles depois, o Gael desmaia depois da piscina. Nossa, filho. Mexe. A mãe tá dando aula pra outro bebê ali. E agora? E agora? É, agora. Depois joga água na cara. Ó, a gente vai pular na piscina. A nossa câmera do meu canal é a reação dos bebês. É a reação dos bebês, que estão nem aí. E o do Cris é o nosso povo. Vamos, vamos. Jake. Vamos, Jake. E um, dois, três, vai. Ele ficou assustado? Ele ficou assustado que você pulou. Papai tá aqui vivo, ó. Mamãe. Vixe, Maria, ficou assustado. Ih, cara.
Fala pro Jay. Ele falou, perdi meu papai pra água. Meu Deus. E você? Ele olhou pra mim e falou, ó, é meu pai pulando lá, o Ney. Tipo, cadê o Jake? Fugiu. Ficou com medo do pulo. E que isso? Vem, traz ele pro fundo aqui, tio Pyong. Vem cá, ó. Vem cá, mamãe tá aqui, ó. Que falso. Ah, faz assim pro tio, ó. Não quer, não gostou. Que isso? Os bebês são apegados às mães. Você viu? Acho que os pais estão com nada. O que, que é isso que tá acontecendo aqui? Alguma coisa... Já basta nascer com a cara do pai, né? Alguma coisa tinha que sobrar pra mãe. Atenção, pelo menos, né, filho? Dá um bacinho no papai. Ele quer mamar também. Ele tá que nem o Jake, ele quer mamar, ó. Ele tá puxando o biquíni da Azul, que ele quer mamar, ó. Olha lá. Ele tá disfarçando, na verdade. É, ele não quer ficar comigo. Ele não é que ele quer mamar, ele quer disfarçar. Você tá disfarçando, tá com vergonha? Não, vem com o papai. Ele vem comigo, ó. Não, com a tia Sam ele vai. Agora ele vem, né? Vai. Você vai com a tia Sammy? Vamos brincar com a tia Sammy? Aí ele fala, olha que dado com a tia Sammy. Nossa! O negócio é com o Pyong. Que isso, não, é com homens. Ele gosta de ficar com a mulherada, tá certo? Olha. Nossa, cara, tamo com nada. Olha isso, ele fica de boa com a Sammy. Ó, zero moral com o Gaiola. Zero moral. Tchau. Um, dois, três e... Ele tá até dando tubarão pra você, ó, pra você brincar com ele. Dá pra pai esse aqui. É o Baby Shark? Tururu, tururu, Baby Sam, Shark, tururu. Você quer mergulhar ele e passar pra mim? Ah, isso é um desafio, hein? Nossa. Eu quero. Primeiro eu vou fazer ele mergulhar e aí você pega ele. Isso é o que o Jake vai estar fazendo já. Vamos fazer mergulho pra tia Sam? Câmera 360, gente. Entendeu? Meu canal é só uma imagem normal. Você vai no canal do Pyong e tá ele filmando câmera 360, embaixo da água. Só atualizar minhas câmeras. Vamos lá pra tia Sam? Primeiro a gente vai fazer assim, ó. Prepara, Gael. Te enganei, agora é de verdade. Prepara, Gael. Uau! Uau! É um nadador profissional esse. Agora você passa ele pra mim e só vou te falar como você vai fazer. Na hora que você for colocar ele, tipo, tenta não fazer muito esse movimento assim, porque senão entra água no nariz. Ah, tá. Tipo, pra frente. É, coloca ele tipo meio que mais devagar pra encaixar e dar um impulso. Prepara, Gael. Filho, prepara. Tem que dar ameaçada. Gael. Olha, ele não. Mamãe fala, ó, filho, ó, presta atenção. Prepara, Gael. Ele foi. Ele fechou ali, fechou ali. Tem que ir com toda. Prepara, Gael. Não pode ter medo. Uau! Ficou minha cabezinha pra fora. E aí, filho? Tia Sammy tá aprovada? Vixe, tia Sammy tem que treinar. Mas fala mais ou menos isso, porque... Ganhei uma bolinha de presente. Metade assim do rosto pra fora fica entrando água no nariz, né? Oh, meu Deus, desculpa, Gaiozinho. Tá bom? Não, eu amei. Amarela é minha cor favorita. Prepara, Gael. Eita! Uau! Olha, respirando. Já é o Jake aprendendo. Já é o Jake, eu não vejo a hora dele aprender. É que a gente não conseguiu por causa da quarentena. Então. E agora ele vai começar. Isso aqui ele aprendeu nas aulas, né? Ele vai começar esse mês. Fazer aula? É. Foi na aula de natação. Ele parou, mas ainda tem a memória. Ele fica com a Sammy e não quer ficar comigo. Você entendeu? A preferência. Mas é porque a Sammy, ele passou mais tempo já com a Sammy, então ele já tá mais familiarizado. É verdade. Sabia? Desde o ano passado, quando eu tava grávida no aquele prêmio Nick, ele ficou... É verdade. Ele ficou no camarim o tempo todo com a Sammy. Vem cá, Gael. Vem cá. Bate o pezinho, filho. Bate o pé. Bate o pezinho. Bebê bonito. Bate o pé. Dá, papai. Não. Dá, papai. E isso? Esse cabelo meio fiapo na cara. Primeira aula de natação do Jake concluída com sucesso. E Pyong, ó, já vou te intimar aqui. O Eu Fico Louco de hoje, você vai participar. Ele tá dormindo. Foi dormir já, o Jake. Eu vou poder participar hoje? Piscina da sono nos baby. Você vai participar, porque ó, quem vem aqui come muito. E eu quero que você participe do desafio do hambúrguer com ele. Ah. A gente já lançou um desafio que parece que ele vai comer, tipo, 15 hambúrguers em 10 minutos. A gente tá vendo o que vai acontecer. Vamos participar, vamos estar lá. Inclusive, gente, tomar um banho agora. Tá tudo molhado aqui. Ai, deixa aqui fora, então, secando. Aí. Já vou deixar aquele beijo
no coração de vocês. Cris, nossa, mas vai acabar o vídeo mais cedo hoje. Eu vou finalizar ele mais cedo pra vocês assistirem mais cedo. Esse já era um tema que eu queria abordar exclusivamente, só esse tema. O Gael e o Jake fazendo natação. Os vídeos de natação... Te amo aqui. Os vídeos de natação do Gael foram vídeos que vocês gostaram muito aqui no canal. É uma fase que marcou muito aqui o canal, né? As primeiras aulas de natação do Gael. Comenta aí quem que é da época das primeiras natações dele, das primeiras aulinhas dele. E quando o Pyong falou que vinha aqui, eu falei, pô, quando a gente juntar os babies na piscina, vai ser um momento épico. É um momento que tem que ser registrado unicamente, exclusivamente, sem nenhum outro conteúdo. Então eu vou finalizar o vídeo por aqui, porque esse vídeo eu quis dedicar a esse momento de piscina do Jake e do Gael. Os babies já foram dormir. A gente vai produzir uns conteúdos agora pras redes sociais. Confiram todas as redes sociais da família Lee e da família Figueiredo. Eles estão passando um tempo aqui em casa. A gente não vai contar pra vocês quando eles vão embora. Então vocês têm que ficar acompanhando aqui o reality. Fica meu beijo no coração de vocês. O vídeo que vocês estão vendo agora, ele tá indo antes do programa Eu Fico Louco. Se for antes das 8, se estiver vendo antes das 8 horas, que hoje o dele tá saindo mais cedo, porque eu finalizei mais cedo no caso. Se ainda for 8 e pouco, quase 9 horas, dá tempo de você voar pro youtube.com/eufico louco e assistir o programa Eu Fico Louco de hoje com ele, Corbucci Hits. O cara que come quilos de comida e não acontece nada assim com ele, fica tudo bem, tudo certo. Eu falo, gente, vai, Corbucci, você vai passar mal, menino. 10 quilos de batata e não passa mal, menino, entendeu? Um beijo no coração de vocês, vai deixando aquele like, se inscreva no canal, ativem o sininho porque é vídeo novo. O que, senhor? Cadê a senhorita? Que é vídeo novo o que, senhor? A senhorita sumiu. É vídeo novo o que, Pyong e Sammy? Todo santo dia. Muito bem, então essa é a minha nova senhorita. Todo santo dia, vídeo novinho, fresquinho aqui pra vocês. Fechou? Oi? Ah, você sumiu? Eu tive que finalizar com a Sammy. Ela falou sua frase. Todo santo dia. Adeus pra você. Pode finalizar porque eu já tô indo tomar banho. Ó, pode falar que tá tendo vídeo novo quase todo dia. Olha só. Gente, é vídeo novo quase todo santo dia. Não, pior, vamos mudar isso aí pra todo santo dia também. Ah, é? Tem que ser todo santo dia. Todo santo dia. Deixa eu falar com o Mike. Mike, todo santo dia? Olha o que é bom do Pyong aí, ó. Todo... Ele fica até triste. Mas assim, o salário vai aumentar, né? Tem aí, joguei Just Dance. Ah, mentira. Eu ganho de todo mundo. Ih, começou o competitivo. Ganho de todo mundo. Eu vou tomar meu banho. Olha lá o competitivo. O Pyong não saiu do BBB, ele tá competindo. Que é isso? Tudo que a gente vai jogar, o Pyong, eu ganho de todo mundo. Tem jogo que o Pyong, eu jogou o mundo ontem. Pyong, eu vou ganhar. Eu falei, ô Pyong, não só jogar, não precisa ganhar, não. Gente, beijo no coração. Falou, tchau e fui. Uau. A gente se vê amanhã. É nóis. Com a família ali e a família Figueiredo juntas aqui. Chega, gente. Acaba o vídeo logo, Christian. Foi. Uau! Ficou minha cabezinha pra fora.